Eu analisei as fotos de cenas do crime da CCPD e achei ele. Essa não é a primeira vez do Lang. A CCPD emitiu um mandado pra ele por roubo de carros. Ele matou todo mundo. E agora ele absorve energia cinética. Ele só fica mais forte se você socar ele, atirar ele e jogar no meio da rua. Isso só vai piorar o trânsito. Nossa, eu ia odiar ficar preso nesse engarrafamento. Que em inglês é... Gridlock. Fui eu que criei esse nome. Eu sou o tolo do destino. E aí, como vamos achar esse cara sem a Sally, o satélite? Não precisamos de um satélite pra hackear um celular. E se eu achar o celular dele, eu vou achar ele no aeroporto. Achei, porque ele tá num avião que acabou de decolar. Manapu Airlines, voo número 5201. Por que ele iria pegar um avião? Ele vai derrubar o avião. O cinto até a gente chegar na altitude de cruzeiro e o capitão desligar o aviso do cinto, por favor. Não vai colocar o cinto na pasta? Deve ser coisa importante para ter um assento só para ela. Joias, talvez. Perdeu um motor. Ele tá indo na direção do centro. Se o Gridlock destruir outro motor, o piloto não vai conseguir desviar dos prédios. Milhares de pessoas vão morrer. Não se você fizer o avião atravessar pelos prédios. Leak fez a mesma coisa com o avião no futuro quando lutou contra o Turba Mortal. Vocês dois conseguem fazer isso? Um avião? Não, eu acho que não. É muito grande. Se formos os três, eu acho que a gente pode conseguir. Eu não sei atravessar nada. Nem consigo atravessar, muito menos fazer isso com a Força G. Peraí, Força G, é isso. O avião continua subindo. Quando ele explodir o outro motor, ele vai desacelerar e apontar pra baixo antes de começar a descer. Vão ter cerca de 10 segundos sem gravidade no avião. Sem gravidade não tem energia cinética, então Gridlock não vai ter poderes. Pode abrir uma brecha até o avião? Um avião vai rápido demais, eu preciso estar vendo ele. Então vai! Eu não tenho um traje. Na verdade, eu tenho um reserva. Eu peguei mais do que uma lista de metas naquele museu. Caramba, eu que fiz isso! O Ryan Choi, na verdade. Eu adorei esse traje. Sem ofensa. Invejei.